Muito bem pessoal, eu sou o Slack Jeff. Seja muito bem-vindo a esse canal. E hoje vamos falar de uma ferramenta chamado cfdisk Essa ferramenta serve para fazer particionamento de discos, né, e de mídias em geral. A gente já falou aqui no canal de uma ferramenta chamado GParted, que ela é uma ferramenta que roda via linha de comando, ok? Então hoje a gente vai falar do cfdisk que ele roda via modo texto, tá? Via CLI, só que ele tem uma interfacezinha bem bacana também Ok? Vamos dar uma olhada nesse cara aí para a gente ver como funciona. Ok? A primeira coisa que a gente deve fazer é abrir um terminal, tá? Porque ele vai ser executado via terminal. A gente vai precisar se logar como root aqui, é ou é, usar o cfdisk com poderes administrativos. Pode ser com sudo aqui, tá? Sudo cfdisk, tá? Ou se logar como root. Eu prefiro se logar como root. Para fazer a chamada do CFDisc. Por ser uma ferramenta é, administrativa, né, que ela vai precisar sim do, do usuário administrativo. Primeira coisa então, é a gente fazer uma listagem básica e simples é, dos nossos discos, né, para ver o que, que a gente vai precisar aqui é, para formatar. Formatar, criar partições, enfim. Então olha só, eu tenho aqui um HD simples, né, um HD mecânico, eu tenho um SSD, eu tenho um pendrive, eu vou precisar é, né, excluir todo o particionamento lá e criar um particionamento simples, tá? Vou criar um particionamento lá nesse pendrive, tá? Então, vou fazer a chamada cfdisk. Se eu não dar nada aqui de argumentos, se eu não passar nada de opção, né, de um argumento na verdade, é o que que vai acontecer? Ele vai pegar o HD padrão aqui do sistema. Qual que é meu HD padrão? Aqui na verdade o meu SSD, meu disco SSD, tá? Então, a gente precisa fazer uma listagem para ver qual é o disco, qual é a mídia ali, né? A mídia removível, pendrive. Eu vou usar o comando ls plk tá essa essa ferramenta utilitária ele faz a listagem de todos os discos que você tem e você tem e ele está listado aí né que ele consegue visualizar então não é só eu tenho aqui o sda 119 GB esse é o meu S, é, o meu ssd sdb aqui é o meu outro disco tá meu disco de backup e eu tenho o meu SDC aqui, ó, com o tamanho, né size, aqui nessa coluna, de 14.6 GB. Tá? Então, esse é o cara escolhido, SDC. E onde ele fica lo localizado? Por ser um device, né, um dispositivo, ele fica em barra dev, barra o dispositivo. Então, o nome dele é SDC, barra dev, barra SDC. Então, eu vou fazer a chamada, cfdisk, barra dev, barra o que? SDC. Então, SDC. Enter, tá? Então ele já abriu, esse é o a tela principal aqui do CFDisk, né? É, e ele tem umas opções aqui, ó. Ele tem um espaço livre, ele tem um início, talvez você está o, o está o, o sistema em inglês, ele vai estar tá em inglês, né? Então ele tem aqui os dispositivos, é aqui nessas caras que a gente vai trabalhar e para descer aqui para, ó, para para se locomover a gente usa o direcional do nosso mal do nosso teclado tá ó para baixo para cima para baixo para cima ele tem alguns campos aqui dispositivo como eu já disse é o início aqui tá fim os setores o tamanho de cada de cada dispositivo né cada dispositivo que a gente tem cada partição e o ID né e o tipo também tá? ele está formatado ali bonitão e aqui em cima ó, a gente está já indicando a unidade barra dev sdc então sempre fica atento para não fazer cagada, o tamanho aqui e outras informações, tá? Aqui também ele mostra alguns, alguns tipos de informações, e aqui embaixo é um outro menu que a gente, a gente vai usar muito esse menu aqui embaixo, ok? Então vamos começar é, excluindo. Então, eu vou aqui em barra devsdc1, no meu caso aqui, tá? E eu quero excluir essa partição. Como que eu faço? Eu vou usar, como ó, ele tem para lado, né? Ele tem para os lados aqui, eu vou usar o direcional do teclado para o lado. Então, lado esquerdo. Lado direito, tá vendo? Ó? Ele vai se locomovendo, para baixo, ele vai ficando do, da cor que está o seu terminal. Eu vou vir até excluir e ele já informa aqui que, o que, que vai ser feito. Ó? Excluir a partição atual, tá? Então eu vou dar um Enter aqui em cima do barra dev SDC1. Tá? Enter. Beleza, ele já indicou a partição 1 foi excluída. E eu quero excluir a, o barra dev SDC2 também. Excluir. tá? Agora sim eu tenho um espaço livre aqui. Qual é o tamanho do espaço livre? O meu, meu caso, esse dispositivo, 14.6 GB, tá? E aí eu tenho o meu menu aqui limpo Então eu posso sair, né? Eu posso gravar Então se eu dar um ENTER aqui em gravar, ó, ENTER Ele tá, você tem certeza? Eu vou dar um YES ó, ou SIM ou NÃO aqui no caso que ele tá pedindo, ó Digite SIM ou NÃO Sim, eu desejo é, gravar a, tudo que eu fiz aqui de mudanças na tabela, tá? No disco E ENTER, tá? E se eu sair... Beleza, eu posso sair. Se eu voltar de volta aqui, ele já vai ter gravado. Não vai estar tá mais aquele, aqueles esquemas de particionamento, tá? Eu vou criar uma nova aqui, ó. Então, ó, direcional do, do teclado. Eu vou vir em nova aqui em cima do espaço livre. Nova. E o tamanho da partição? Bom, vamos supor, tá, galera? Vamos supor que eu estou criando aqui é, uma, um particionamento para usar... É... Sei lá, pra, pra usar aqui um sistema Linux, eu vou particionar primeiro Aí claro, antes teria que né Teria que formatar, daí eu crio as partições tudo bonitinho E é, bom, eu vou, eu vou criar aqui ó é, De uma, uma partição de 10 gigas, então 10g Então ele trabalha em kbytes né, megas, gigas e teras né eu vou, eu vou usar aqui ó, 10g, 10 gigas tá Enter, tá O que que ela vai ser, primária ou estendida? Eu vou usar a primária aqui tá Enter, ok. Então ele já jogou lá para mim, ó. 10 GB, tá? Ele tá em /dev/sdc1. Embaixo aqui ele tem um espaço livre, ó, de 4,6 GB, né? O que sobrou aqui, o que restou. Então o que, que eu vou fazer aqui? Antes de, de criar esse espaço livre aqui, eu vou ainda vir aqui no meu sdc1 aqui selecionado e vou dizer o tipo desse desse dessa partição então olha só tem que sair eu vou vir até aqui ó navegar até o tipo tá vendo até aqui ó type aí se tiver em inglês né e vou dar um enter aqui em cima o que o que que ele vai ser vai ser uma um, para Linux, vai ser para Windows, né? Aí você vai vai ter que dar uma olhada aqui o que você vai usar. O fat um 16 FAT32, o NTFS, que é muito usado aí para o Windows, FAT16, 32 também. Se você quer um um pendrive que reconhece tanto no Linux e no Windows, pode ser o FAT32, é, 16 FAT32 ou NTFS, tá? estendido estendida, então, enfim, eu posso usar aqui uma série de, de opções aqui, tá? E a gente pode usar o 83 padrão aqui, Linux, Enter, tá? Olha lá, o tipo ele já selecionou para mim e adicionou aqui que é Linux, tá vendo? Ó? Beleza. Embaixo, eu quero criar uma partição, vou dar um Enter em Nova aqui, ó para criar uma nova partição, ó. Enter. Qual o tamanho? Eu quero o restante, 4.6 GB, tá? Enter. O que vai ser? Eu vou botar como primária também, e eu vou vir em tipo, eu quero que seja o que? Uma swap, tá? Vou dar um enter aqui, vou vir em tipo ó. E aí eu vou pra cima, tá vendo? Ó? 82 aqui o número 83 é Linux e 82 aqui é Linux swap tá? Entra aqui, eu vou selecionar E aqui no tipo Ele já mostrou ó. Então o barra sdc 2 É o que? É a minha swap né? Minha partição de swap Ela tem 4.6 gigas O id 82 e o tipo aqui é o Linux swap Tá? então ok eu posso agora vir aqui em cima ó, ó, no SDC 1 como que vai ser a inicialização por aqui eu posso vir até aqui ó é, alterar a opção de inicialização eu vou dar um enter aqui tá e ok tá e eu posso vir aqui agora ó, lá em gravar ó, lá embaixo tá vendo aqui ó gravar vou dar um enter e sim para escrever tá ele vai estão escrevendo no disco e agora eu posso dar um sair tá? voltei para cá e ele ele já mostrou aqui para mim de volta o meu meu as minhas tabelas ele já está indicando que o SDC1 aqui é, é, é de inicialização e a gente já tem as nossas tabelas feitas então o CF disse galera ele é, é bem é bem base bem padrão tá Vou mudar aqui a tela para vocês dar uma olhada ele é bem básico tá ele trabalha assim com F tá para quem tem computadores aí acima de 2015 2016 já vem com F padronizado, né? Então, uh, tu vai, o CF diz que ele vai trabalhar com F, tá? A gente tem um CG disk é, ao invés do F, ele é o G, então CG disk ele vai trabalhar com o quê? Só com F, né? Esse cara aqui o F diz ele trabalha com tudo, inclu, uh, com incluso, né, O sistema F, então a gente pode trabalhar aqui tranquilamente. Então se você não quer aprender o Fdisk, que ele é bem avançado, ele é mais com comandos ali e tal, você pode usar o CFdisk, que eu uso particularmente, eu acho ele bem interessante, mas quando é algo mais avançado, eu prefiro usar o Fdisk, tá? Então, vale a pena usar, vale a pena aprender. Não tenha medo aí, de brincar com ele, tá? E olha só, galera, eu quero também passar uma informação aqui para vocês. O meu pacote de cursos de Linux, tá? E programação para Linux, até para criar sites, está em promoção. Então slackjeff.com.br. Deixa eu usar o S aqui para em com o certificado, SSL. Vou vir em meus cursos aqui, ó. Pacote todos os cursos, ó. Saiba mais. E olha só mais 100 horas de curso, tá? Por esse valor. Então tá acabando o tempo, 25 conto, cara. Algumas formas de pagamento, tem PIX aqui, eu já libero na hora para vocês, tá? Então tem 10 dias restantes. Então aproveite aqui o pacotão. E também eu tenho aqui, agora eu tô vendendo meus adesivos, ó. Vim aqui, ó, SlackJev.com.br, minha lojinha, ó, no menu. Ó, meus adesivos aqui, um kit de três adesivos 5x5, por um valor bem acessível. Eu entrego já de graça para você em todo o Brasil. Tá? Dê uma olhada aí, me ajude. Para fortalecer o canal, seja membro também do canal Dê um like e se inscreva aqui no canal Para fortalecer, um abração é, E até o próximo vídeo Fui